one can know Umbrella was involved. Failure is not an option. Government Spec Ops. Vem dois, um direito e esquerdo. Baixar. Apareceu! Passa um, Jeff, só. Na frente, em cima. Júnior, vai com ele, Júnior. Em cima é sua, Júnior, em cima. Jeff, o meio-dia é seu. Em cima é sua, Júnior, em cima. Jeff. Vai! Deixa eu passar por trás. Vamos ver! Coluna do meio tem, meio-dia. Na coluna manchada. Banheiro tem zumbi, cuidado! Marquei. Pode deixar, tá meu. Já matei. Cai no silêncio. Tem que parar aí. Opa, achei. Achei. Boa, chama o médico. Dá com a lanterna, apaga. Aqui é o Jeff falando. Encontrei o primeiro disco rígido no laboratório 4. E eu preciso de um médico, porque não foi atingido na perna. Cadê os caras da escada, mano? Não é possível que morreu todo mundo. Ó, oh, médico, vem cá, médico. Médico, vem cá. Vem, cura ele. Rafa, segura.
primeiro andar ou segundo andar? Primeiro andar, logo depois do segundo andar. Perdeu. Vai sair? Direita. Você vai sair ou vou atirar? Dá um tiro. Pronto. Pode sair, pode ser zumbi, saindo, saindo. Boa. Olha as costas. Três disquetes. Três disquetes. Três disquetes, dois HD e uma chave. As duas chaves já pegamos? Uma pegou lá, outra pegou. O que que a gente tem que fazer? Desarmar a bomba. Desarmar a bomba. Onde que tá essa bomba, sabe? Eu posso desarmar? Já vai desarmar. Olha isso aqui. Se liga. Olha onde tava. Quer entrar? Já matei. Não sei, deve ter um objetivo. Vamos pegar? Não, ilumina. Pega direito. Tá, você pega a direita. Não, a direita é sua. Direita é sua, direita aqui. Tá, você pega a direita. Não, a direita é sua, vem. Vem, X. Vai. Vai passando. Vai passando. Vai passando. Olha o chão. Vê nesse corpo. Tem nada aqui. Tá pendurado. Vou atirar no teu pé, beleza? Garantia. Mas só morre no tronco. Foi. Só morre no tronco de cabeça. É a chave. Curto, você se escapa. Já morreu, já tomou um, morreu. Segura ele, quem for. Só morre no tronco de cabeça. É a chave. Segura, você se escapa. Bota de ré. Amigo. Apaga a lanterna. Ilumina, olha pra onde vai e apaga. Thank you.
Apaga, apaga! Positivo, a chave tá com a gente. Aonde vocês estão? Achei a bomba, a bomba lá! Na mão do zumbi! Vou pegar! Qual o objetivo? O objetivo é vir para a segunda chave. Eu já peguei.